Você não é ele. Tadinho. Coitado do Mutano. Ele nunca se tornou. Vai progredir com isso? Eu garanto, mamãe. Você nem imagina. Agora vamos tirar aquelas árvores daí. Um retardado. Tava tomando um pequeno na madeira. Eu falei pra vó que não doeu, mas doeu sim, cara. Sua batalha, seu estilo.
Oh!